Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. No vídeo de hoje eu vim mostrar a minha coleção de squishes, ó. E também mostrar o nosso cenário novo. Ele não tá totalmente pronto, eu ainda vou fazer algumas modificações, ó, mas já tá aqui pedindo pra deixar o seu like, então já deixe o seu like, isso não vai durar um minuto da sua vida. E também se inscreva no canal pra essa família cada vez crescer cada vez mais. Então bora lá conferir o vídeo. Então, gente, começando com o primeiro squish. Esse daqui foi o primeiro dos primeiros, tá? Que eu fiz, de Doritos. E as pessoas que estão um pouco atrasadas e não sabem o que é squish, é um brinquedo pra desestressar, tá? Esse daqui é caseiro. Ó, Doritos. E só esse daqui que não tem rostinho e que é pintado atrás. E se vocês quiserem que eu ensine a como fazer squish aqui no canal, deixem aí nos comentários que eu vou adorar saber, tá? E eu também vou deixar na descrição o vídeo de eu abrindo squishes de comida de cinema. Ó, também tem este picolé aqui muito fofo, com calda degradê, ó. Que também ficou muito fofinho. Tem refrigerante, olha. Eu acho que o que mais deu trabalho foi... Daqui a pouco eu mostro pra vocês, senão vai dar spoiler, né? Olha, de refrigerante. Sem pintura atrás. Aí tem a pipoca. Que o mais trabalhoso foi essas pipoquinhas aqui. Também com rostinho. E o mais colorido, que eu acho assim, o mais colorido, é esse de cupcake aqui, que foi o mais fofinho que ficou. Olha a cauda que colorida, que arco-íris. Aqui também tem uma carreirinha de arco-íris colorida. E ele ficou muito colorido. Esse daqui foi meu favorito. E escrevam também nos comentários qual o mais colorido e o que vocês mais gostaram, tá? Que eu trago aqui pra mostrar como eu fiz. Olha, também, e o último aqui, squish, e o que eu falei que é o mais trabalhoso foi essa bala. Olha que coisa pequenininha. Aí dá pra mostrar aqui. Ela é bem pequenininha. Atrás também branca. E ficou bem maciozinho, apesar de que não tem muita graça de brincar com ela, né? Só os grandões mesmo, mas ela ficou muito fofa. Então, foi isso. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal e apertar no sininho de notificações para receber todos os vídeos. Então, um beijo no coração de vocês e tchau, tchau!